Vou fazer um DVD, o 7 do Capanema aqui, homem do céu. Tá louco? Agora que eu lembrei do que era contigo que eu falei no Instagram. Sapato, agora o negócio pegou preço, ó. E o drone registrando lá de cima, meu drone. Lá, o meu, lá. Ó, meu drone lá. Cadê o Nélio? Ah, já encostou lá, eu nem vi no meio da fumaça. Olha lá. Olha lá. O meu tá lá, ó. Meu Deus, meu Deus. Não, e tira a fila aí, né? Rapaz, eu não sei como é que ele enxerga. Tá doido? Hã? Tá louco? Hã? Os homens é problema, cara. Os homens é problema. Ô, Braia, vai sujar esse carção aí, Braia? Vai sujar o carção do Braia, homem? Ô, isso aqui, pessoal, foi só uma demonstraçãozinha, né? E eu derramei o pisei no pote de pretinho do homem aí. Viu? Isso aqui, gurizada, olha lá, meu drone tá lá em cima, ó. Foi só uma palhinha. Meu Deus, homens, homem é tudo atrapalhado. Tá no meio, tá. Não, sai fora, viado. Alô? Tá louco? Ué? Que massa, hein? Quem tem dó é violão. Tá louco?